Você não pode perder. A última guerra do Portuários Stadium será internacional. Brasil versus Tailândia na categoria 54 kg. E muito mais guerras acontecerão. Sábado, dia 10 de dezembro, no Portuários Stadium. Você não pode perder. Brasil versus Tailândia na categoria 54 kg. É no Portuários Stadium. Muito mais Muay Thai.